Há uma semana atrás, um inscrito meu me fez uma pergunta, e essa pergunta fez eu pensar bastante, e eu me liguei que eu poderia tirar um vídeo dela e que seria algo muito interessante. Com os novos lançamentos do iPhone 11 e 11 Pro, com essa nova tecnologia, né, essa nova implementação da Apple, eu percebi que muitas pessoas poderiam estar tendo dúvidas do que seria isso. Então, bom, hoje vamos estar falando aqui do Haptic Touch ou do 3D Touch. Tem, né, a diferença entre eles e qual seria a grande diferença entre um e o outro para os dois não terem o mesmo nome e nem um nome perto um do outro. Bom, começando com o 3D Touch, surgiu no iPhone 6S. E desde então, ele vem vindo em todos os iPhones. O único iPhone entre o 6S que não teve o 3D Touch seria o iPhone XR. E agora com esses novos iPhones, o 11, o 11 Pro e o 11 Pro Max, não temos essa tecnologia do 3D Touch, que consistia no seguinte: você pega o seu celular, você escolhe um aplicativo e faz pressão sobre ele. Como essa tecnologia, né, como essa coisa funciona? Para a gente ter o 3D Touch, a gente ia precisar ter, dentro da montagem da tela, um layer, né, que seria uma camada para a pressão. Então essa camada, ela reconheceria a pressão que a tela está sofrendo, aonde a pressão está sendo feita e a quantidade da pressão. Tanto que a gente pode ajustar o 3D Touch para forte, médio ou fraco. Já o Haptic Touch não teria, né, essa última camada na tela para receber a pressão. Seria uma coisa criada pelo software. E qual seria, né, essa melhoria de, afinal de contas, ter um iPhone com Haptic Touch e o 3D Touch, já que um deles teria, né, essa camada embaixo e o outro não? Seria o seguinte: como a Apple eles vem tentando evoluir o celular cada vez mais, transformar ele cada vez mais fino e com a bateria maior, o que é um grande desafio, né, porque normalmente cada vez mais fino, pior é a bateria, eles vão tendo que tirar elementos para conseguir deixar o celular mais fino. E um deles seria a tela. Como todos nós sabemos, a tela, ela toma grande parte do iPhone, né? No iPhone X aqui no caso, 96% da parte da frente é tela. E a única parte que não seria a tela seria a pequena borda que tem aqui e o nosso bezel, né? Ou o nosso notch, como muitos gostam de chamar. E tirando o 3D Touch, essa tela que antes era feita de, por exemplo, 8 camadas, agora são feitas, né, de 7 camadas. E por mais que pra gente possa parecer uma coisa que, meu, isso daí vai livrar 0,05 milímetros do iPhone, para o iPhone em si, isso daí é muita coisa. Então, bom, temos que ter em mente essas diferenças e qual, né, que seria a grande diferença para o usuário em si. Bom, a grande diferença para o usuário em si não seria nenhuma, já que quando a gente usa o 3D Touch, ele dá uma vibraçãozinha para a gente perceber que ele está sendo usado. O Haptic Touch seria a mesma coisa. A única diferença é que via o software ele vai reconhecer que seu dedo ficou mais tempo durante aquela área da tela e que você está querendo ativar o Haptic Touch. Então ele vai e vai te mandar uma vibração dizendo: ele está ativo, né? Você conseguiu fazer o Haptic Touch. Mas em interface, no modo que o usuário utilizaria, seria o mesmo. Né? Esse inscrito também ele veio e ele me perguntou que se ele teria que parar de usar todas as funções que o 3D Touch oferecia. E não, o Haptic Touch tem todas as funções presentes em si. Então, bom, gente, vocês têm mais alguma dúvida sobre Haptic Touch, sobre 3D Touch ou sobre diversas outras coisas de iPhone, pode colocar aí no comentário. Já deixa o like, se inscreve no canal para mais vídeos como esse. Eu sei que esse vídeo está um pouco pequeno, mas ele seria, né, um pouco mais um vídeo complementar. Eu acredito que no dia que eu vou lançar esse vídeo, eu vou lançar dois vídeos, né? Então esse mais um. E esse daqui seria meio que um vídeo complementar, né? Um vídeo de curiosidades. Então, bom, muito obrigado a você que viu esse vídeo.